senhora vai ter que bater. Mas a culpa não foi minha, não. Não sei. Mas sabe o que eu vou fazer agora? Não vou chegar mais com meia hora, não. Só 15 minutos agora. É, eu chegar cedo é furada. Eu só chego lá com 15. Eu chego cedo, vou chegar devagarzinho. Não, mas eu prefiro chegar lá em cima. Aí me ferrei. Galera, rodoviária de Juiz de Fora. Acabei de entrar em desembarque vindo do Rio de Janeiro. Agora estou indo para a garagem da Util de Juiz de Fora. O dia está chuvoso. Tem que ter muita cautela.